Tendo a mãe de se ausentar, disse à filha mais velhinha: fica tu em meu lugar, guarda a nossa casinha. A menina está no berço, embala suavemente, entretendo o inocente com esta cantiga verso. Passarinhos vindo em bando ao ver um anjinho tão lindo, que a mana está embalando contente de o ver dormindo.